Você está sentindo dores de cabeça, dores no pescoço, na garganta, atrás dos olhos, de um dos lados da cabeça? Já procurou todo tipo de tratamento e ainda não resolveu? Fica comigo nesse vídeo que eu tenho uma dica. Para dores de cabeça, pescoço, um dos lados da cabeça, atrás dos olhos, garganta, você já procurou tratamento e ainda não resolveu? Você pode ter, essas dores podem ter relação com DTM e bruxismo. O bruxismo é um comportamento, ele ocorre a nível do sistema nervoso central e não é uma doença, e sim um comportamento. Portanto, é importante entender qual o mecanismo, o que está gerando esse bruxismo, tá? E nem sempre não é correto o uso de placa e botox. O uso da placa é muito específico para um tipo de bruxismo.